Eu tinha acabado de morrer, ele matou mó Oh, mas que rápido. Isso que eu tô cooldown é esse, falando. mano? O aquário tem que mexer no cooldown, velho. Porque assim que ele te matou, ele foi lá embaixo e me matou também? Pois é, foi bem rápido. É, então deve Foi, estar eu uns morri na 25 hora que segundos. apagou as luzes. No Gal tava almoçando e foi almoçada. Foi Achei Triste. temático. É, não, é streamer, né, mano? É tudo conectado, não tem como. O Oda é muito gênio, velho. Ah, mano.